Boa noite, pessoal. Desculpa aí estar sem áudio. Tava terminando de resolver as coisas aqui com o pessoal daqui de casa, mas agora deu certo. Agora o áudio chegou, não chegou? Seja bem-vindo com a live de hoje, mais um quadro de Desvendando a América. Então, hoje a gente vai estar com a Carol, falando, Carol é psicóloga e educadora parental, falando sobre aqui sobre os planejamentos da imigração, como deve ser feito com a família, com os filhos. E é mais um quadro, para quem é novo e não conhece, Desvendando a América é um quadro que a gente criou aqui toda semana, quarta-feira, 6 da noite, aqui, horário da Flórida, de Orlando. A gente vem trazendo especialista nos assuntos para trazer mais informações e conteúdos para vocês. Trazendo direto da fonte, para não ter problema de ruído no meio do caminho, então a gente traz, normalmente eu trago um especialista da área para estar falando sobre isso com vocês. Quem não sabe, eu sou o Wilton, sou corretor aqui na Flórida, sou licenciado na Flórida, trabalho com vendas, aluguéis, investimento, compra de propriedades aqui na Flórida. Agora eu vou chamar a minha colega Carol para participar aqui conosco e vamos lá. Sejam todos bem-vindos vocês, tá? Tô vendo aqui vários... pessoas, nomes conhecidos. Tudo bom, Carol? Oi, tudo bem, Vitor? Tudo bom, pessoal? Eu chamei o Instagram certo? Era o teu ou o da Thaís que tu queria chamar? Não, é o meu tá, mesmo. Tá certo, deu certo. Tá, né? Tudo certo. Tá me ouvindo direitinho? Tô sem fone. Tô te ouvindo. O pessoal tá ouvindo direito aí, turma? Se vocês estiverem escutando ruim, vocês avisam aí. Deixa eu baixar aqui uma coisa. Pronto, para mim tá tudo certo aqui. Pronto. Eu estava explicando para eles sobre o que é esse quadro de Desvendando a América, o que é que eu estava organizando aqui para eles. Esse é, se não me engano, é o terceiro ou o quarto? Acho que é o quarto, quarta-feira. E sempre a gente está trazendo um especialista para estar falando sobre a área daqui dos Estados Unidos para trazer mais informações. Para quem quer vir morar, quem quer investir, quem já mora. Na última semana a gente teve o Fred falando sobre tudo, sobre saúde, que foi bastante legal. E hoje a gente tem a incrível Carol Fialho. Tu fechou os olhos e ficou travada, Carol. Oi? Voltou? Na hora que eu te apresentei, tu fechou os olhos e travou. Mas não deu certo. Normalmente, não fecho mais os olhos. Normalmente eu peço... Normalmente eu peço a primeira pergunta. Normalmente a gente pede bastante pergunta das pessoas, dos seguidores, para ajudar no que eles querem saber sobre o assunto. E hoje eu começo primeiramente perguntando quem é Carol, o que é que você faz e como é que você veio bater aqui nos Estados Unidos também. Verdade. Só para quem não sabe, eu conheço a Carol das antigas. Verdade. Já éramos amigos faz tempo. Verdade. Primeiro, eu quero agradecer o seu convite, essa possibilidade de estar aqui conversando. Eu acho isso tão especial, porque eu conheço muita gente que realmente tem dúvidas, né? Assim, que tem esse desejo de ir morar no exterior, porque eu estou dizendo ir morar no exterior, porque agora eu estou no Brasil visitando a família. Mas muita gente tem esse desejo, né? Principalmente, acho que com todos esses problemas que o nosso país está passando, vem passando por um tempo, todo mundo, assim, almejando uma vida diferente, com segurança.
E muita gente tem esse desejo. Eu acho que o que você está fazendo é super válido. Que é importante também a gente dar um choque de realidade, né? Porque quando a gente deseja alguma coisa, a gente romantiza muito o processo. E aí é Isso. importante a gente estar aqui também abrindo um pouco a real, compartilhando como é que realmente é. E eu sou Carol Fialho, psicóloga no Brasil. E nos Estados Unidos, eu vim para os Estados Unidos para fazer o meu RH em recursos humanos. Acabei ficando, casei com um americano, tive minha filha nos Estados Unidos, então eu não passei por esse processo de imigração com a minha filha, trazendo ela de um país para o outro. Mas a gente tem muito o que agregar, né? Porque, querendo ou não, imigração é um processo de transição que a gente pode encaixar em vários outros setores dentro da psicologia mesmo familiar, né? E tem muito o que compartilhar aqui com vocês. Educadora parental e mãe de uma mocinha de quase 2 anos já. Estou um pouco Por atrás do sinal, muito Vitor aí. fofa. Estou um pouquinho atrás de você, já já eu te pego. Já Preciso já empata com dois. já já empata. E aí é isso, assim, vim para cá mesmo para fazer meu mestrado, então eu entrei como estudante, eu fiz essa transição, o meu processo de imigração foi uma transição entre do visto de estudante para o residente, né, que a gente chama de residente. Passei para aquele processo de alien e agora de residente permanente. Hoje tu mora qual estado tu tá morando, Carol? Desculpa. Moro em DC, Washington, DC, na Mora em capital. Washington, né? Sim. Eu moro, E pra quem não gosto. sabe, eu moro na Flórida. Isso, estamos 3 horas aí de distância, mas são duas realidades completamente diferentes, né? As que a gente vive. Isso. Eu acho que para vocês aí, ainda o choque da cultural ainda é bem maior do que aqui na Flórida, né? Aqui a Sim. turma diz que aqui é quase um Brasil, né? Tem muito. Até conheço muita gente que mora aqui que dizia o inglês. Ainda não, ainda estou aprendendo. Aprendi o espanhol e não aprendi o inglês. Exato, Mas eu exato. até digo para que quando as pessoas vêm me perguntar sobre imigração, diga, ah, mas tem que falar inglês? Gente, a língua do país é o inglês. Então faz parte, tem que saber, né? Tem que estar falando inglês. Eu tenho Apesar de que a uma. realidade é que muita gente vai realmente sem saber, né? Assim, Isso. muita gente vai mesmo para Chega aprender na quando cara e na chegar nos coragem. Estados Unidos. É, exato. E Tanto que uma das o. portas de entrada mais fáceis é realmente através do visto de estudante. Você só consegue adquirir esse visto de estudante se você justificar uns estudos no exterior. Que querem realmente aprender o inglês, né? Exato. Eu já trouxe tem uma brasileira e uma americaninha, né? De filha. Mas como a Martina chegou com 1 ano e 6 meses, se eu não me engano, então não teve nem essa choque mais. Na verdade, ela já morou mais, já viveu mais nos Estados Unidos que viveu no Brasil. Sim. E ela ainda Crianças não entrou pequenas. na. Isso, ela ainda não entrou na escola pública daqui. Hoje ela está estudando na Montessoriana. Então, ainda não teve aquele choque da escola americana. Sim. Mas a gente teve uma preparação bem grande com ela, embora ela tivesse 1 ano e 6 meses. Quando a gente decidiu já começar a se planejar para vir aqui, até respondendo uma pergunta que muita gente está perguntando qual o primeiro passo, é o planejamento. Então, quanto mais planejado você viesse para morar no exterior, se você se planejar para vir, é melhor. Desde organização financeira, visto de imigração, como também não pode esquecer dos filhos. Embora tenha 1 ano, é bebê, não sabe, sabe. Eles sabem de tudo, sabem mais do que a gente imagina. Que uma das perguntas aqui que mandaram. É justamente isso, é pertinente. Como devemos nos preparar para imigrar? Juntamente falando já com os filhos e a família como um todo. Como foi E que tu aí? fez, Vitor? Tu estava compartilhando um pouco da tua história, tu disse que preparou bem dentro de casa. Preparei, conversei muito com ela, embora ainda fala muito pequenininho, mas a gente conversava, dizia que ia se mudar, que a gente ia ficar longe do vovô e da vovó, dos primos, mas que a gente ia voltar no Brasil, ia conhecer de novo. Eles vinham também visitar a gente. Que a gente estava indo morar nos Estados Unidos, na terra do Mickey, mas embora tenha a terra do Mickey, não ia ser só férias, que tem a parte do estudo, tem a escola, que também quando você vem morar nos Estados Unidos, as crianças são muito acostumadas que é a Disney, quer? Então querem vir para férias, querem vir, querem papai, querem ir para Disney todo dia. E a gente
Tentava organizar, né? Às vezes, Sim. depois do colégio, sempre, às vezes, tentava dar um pulinho na Disney para trazer um pouco da magia para ela, mas sempre voltando para o dia a dia, trazendo, ó, hoje, até hoje, ela já sabe que dia de semana é difícil a gente querer ir para parque, porque agora é semana, a gente não está mais Exato. de vacation, né? Então, ela veio bem preparada para isso. Também quanto à saudade da vovó, hoje, graças a Deus, tem muito essa facilidade do face-to-face no Instagram. Tem dia que eu pego ela pega, eu tô falando com a minha mãe, ela pega o meu celular, deixa eu levar a vovó. Quando eu vejo ela rodando no carrinho elétrico, a vovó passeando do lado. E na cabeça dela, ela tá com a vovó. Então isso Exato, é. ajuda muito, né? Então esse foi o Exato. preparo que eu vim conversando com ela desde pequenininha para isso, para ela saber o que é que a gente ia fazer. E algumas coisas interessantes do que o Vitor falou, gente, que eu gostaria de enfatizar, é assim, número um, quando ele fala que as crianças entendem muito mais do que a gente imagina, e isso eu falo o tempo inteiro, sempre. A gente subestima muito tanto o que as nossas crianças conseguem captar, entender, e o quanto que eles também são capazes de efetuar, né? Assim, de cooperar e de realmente ter uma ação mais proativa. E a gente subestima muito os nossos filhos em relação a isso. O processo de preparação vai muito antes do fazer, né? Assim, o processo de separação, muito interessante o que você fez, Vitor, porque assim, começa com a comunicação, comunicar não só os lados positivos, mas os lados negativos também. Dizer, olha, vai ser interessante. Aí, outra coisa super interessante que o Vitor fez foi introduzir essa questão do Mickey, porque uma coisa que a gente tem que entender quando conversa com os nossos filhos é que a gente precisa no, encontra, conversar com eles de num nível igualado, né? Para que eles consigam entender o que a gente está falando. Então, se o Vitor começar a falar, é um país que tem possibilidades de segurança, possibilidades de educação, que tem isso, que tem acesso a isso, ela vai, oi, o que é que o papai está falando? Então, assim, entender que a gente está indo, o Mickey vai estar lá também. E, assim, isso é como você comunica uma mudança, né? Começa a comunicar uma mudança para uma criança pequena, trazer para dentro da realidade dela o que ela pode realmente captar. E eu achei isso também fantástico da fala que você fez, queria só pontuar aqui para que a gente entenda como isso é importante. E foi até um ponto muito bacana ter preparado ela pela questão da saudade da família, porque querendo, a gente pegou agora um momento de Covid que a gente evitou de ir no Brasil, como também ficou difícil as pessoas virem. Então foi um Exato. momento de saudade muito maior, que ela, tô com saudade, mas lembra que o papai conversou que ela mora lá, a gente mora aqui. Tanto é que Exato. muitas vezes na despedida, quando vem, ou então quando a gente vai lá e vem voltando para casa, a gente sabe, amor, foi legal, foi férias, agora a gente volta para nossa casa, a gente mora nos Estados Unidos, eles moram no Brasil. Hoje, graças a Deus, na cabeça dela, pelo menos é o que ela me parece, né? Tá bem claro, então tá bem Sim. entendido. Como todo ser humano, assim, alguns mais, outros menos, mas como a criança ainda está em movimento de evolução, né, de desenvolvimento de personalidade, tudo isso, acaba que para eles essa adaptação, tanto em relação à língua também, é uma adaptação mais rápida, é uma adaptação mais rápida do que, por exemplo, a gente pega um adulto que passou 40 anos do Brasil e vai morar no exterior. Vai ter muito mais dificuldade em quebrar algumas conexões neurais que já foram ali estabelecidas ao redor dos anos. Uma criança vai ter muito mais facilidade com a língua, com a adaptação no, né, no próprio meio ambiente que ela está inserida. E isso é até um ponto que tu colocou, que eu falo muito para as pessoas que conversam comigo querendo imigrar, né? Que eu digo, quanto mais tempo você cria laços no Brasil ou em outro país, não obrigatoriamente migrar do Brasil para os Estados Unidos ou vice-versa, quanto mais você cria laço no seu país de origem, mais difícil vai ser você sair. Então, pessoas que já criaram um laço, que fez uma história muito grande, tem maior dificuldade em começar de novo, porque vai começar a criar o laço de novo. Você chega aqui, você não conhece ninguém, não tem seus amigos. Então, Verdade. é um começo de novo, né? Assim, falando de parte social de tudo. Que entra uma das perguntas que mandaram aqui também, perguntando quais são os maiores desafios nesse aspecto. Você começar de novo, você começar a fazer seus amigos de novo, a língua nova, a cultura. A gente tem muito negócio do pegar, de abraçar.
Aqui não, o Sim. americano, depois morando aqui, eu entendi, eles não são frios, como muita gente coloca. Eles respeitam muito o espaço do outro, só que o espaço do outro para ele não é o encostado. É como se você imaginar que tem um círculo ao seu redor, e dentro É. daquele círculo ali é o espaço dele. Nem ele Uhum. quer invadir o seu, em questão de respeito, nem ele vai, nem quer que você invada o dele. E muitas das coisas que eu vejo, eles são muito, como é que eu posso dizer? Prestativo, pelo menos a minha experiência com eles, né? Muito prestativo, muito atencioso, pensam muito no próximo. Quando você vê uma questão de furacão, embora esteja lá no Walmart dizendo, uma por família, mas você não vê eles tentando burlar isso para levar mais coisa para a família dele, eles sempre têm a preocupação com os outros. Então eu vejo eles muito mais preocupados com o próximo do que uma posição de fria e só pensa nele. Mas esse choque cultural dessa adaptação. A gente, eu e a Melina, a gente sentiu mais do que a Martina, né? Porque a Martina veio pequenininha. Mas tem essa diferença, que é algo que tem que preparar também, principalmente as crianças. Sim, que a E criança quer abraçar. quando a gente fala nessa preparação, e preparar a família, é preparar literalmente a família, né? Assim, não só as crianças, mas os pais, porque assim, quando a gente traz para a criança, quando a gente comunica os aspectos positivos e negativos, nós também como pais, adultos, que já somos, nosso desenvolvimento já é mais maduro, digamos assim, né? Supostamente a gente deveria ter um cérebro bem maduro já. Então, para a gente, quando vai para essa Nós outra já somos os realidade, pais. exato, quando a gente vai para essa outra realidade, já é para a gente conseguir ter uma habilidade de fazer assim, quais são os prós, quais são os contras, né? Como é que eu vou me readaptar a isso? E que, na verdade, verdadeira. É muito mais complicado do que isso, porque como você disse, a gente tem laços familiares, a gente tem nossos amigos de infância, a gente tem uma família que dá todo um suporte emocional, que quando você tem filhos, você sabe o quanto que esse suporte emocional é fundamental para a nossa saúde mental, né? Assim, e nos Estados Unidos, realmente, assim, eles é outra cultura, é uma cultura. Quando a gente fala de pessoas frias, é interessante porque existe mesmo uma diferença comportamental entre culturas. Quando a gente fala fria, a gente fala realmente do tempo, né? Assim, das estações do ano. Então, países onde a gente tem estações do ano mais frias, onde essas estações são mais estabelecidas, é interessante porque a gente percebe mesmo esse padrão comportamental de respeitar o seu espaço, porque é um país que não permite que esteja todo mundo ali aglomerando o tempo inteiro, né? Assim, tem um momento de recolhimento, que no Brasil a gente não tem muito isso, né? Esse calor o ano inteiro, que a gente pode estar aglomerando o ano inteiro, digamos assim. Verdade. Então, até isso mesmo tem um impacto. E quando os Estados Unidos é um país de primeiro mundo, como a gente bem já sabe, muitos cantos as pessoas têm acesso à educação, com mais educação de qualidade, digamos assim, com mais facilidade, que no Brasil muitas vezes a gente precisa colocar os nossos filhos mesmo em escola particular, né? Assim, nos Estados Unidos, muito em vários cantos, em vários estados, e aí sempre que se fala em imigração, gente, vocês precisam considerar que cidade vocês estão indo, que estado vocês estão indo, tudo isso vai influenciar no seu processo, vai influenciar em como o É porque ambiente vai muda muito, né? Por exemplo, você muda falar em comprar a muito. Flórida com o DC já é totalmente diferente. Embora que Totalmente. a Flórida não chegue a nevar, esfria também, mas não chega nem ao pé do que esfria por aí. Então você tem Não é à até. toa que a Flórida realmente agrega muitos brasileiros, muitos latinos, Isso. assim. Eu sei que tem uma cultura muito grande de americanos e latinos em Boston, em cidades mais frias. Mas até mesmo americanos, quando se aposentam, eles querem ir para a Flórida para descansar, porque não querem mais lidar com frio, né? Não querem mais lidar com. Isso, a Flórida é muito bem-vinda. Puxando outro assunto que tu falou aí, a questão do suporte que a gente não tem aqui no comparado com o Brasil, que aí no Brasil qualquer coisa, deixa ali com a vovó, deixa ali com a titia, e vai, ou então deixa com a babá também, aqui é diferente, né? E uma das perguntas que me falaram é essa: trabalho e filhos, como conciliar e não me tornar ausente na criação do meu filho, não me tornar uma mãe ausente ou um pai ausente. Porque tem que trabalhar e ao mesmo tempo um tem que ficar com o filho ou vice-versa, né? Essa daí é uma questão que deve entrar no momento de preparação da imigração.
O que é que eu acho muito importante vocês considerarem na preparação? Preparar a família financeiramente para o BAC, né? Assim, quais são todos os cenários que a gente tem? A gente já está indo com algum trabalho vinculado, né? Assim, você está indo porque você foi contratado por uma empresa. Isso daí é um ponto, né? Esse salário de uma pessoa só vai conseguir sustentar o restante da família? Quantas pessoas são? Então, assim, levem em consideração essa questão financeira, porque realmente é uma questão extremamente importante para se considerar. E quando se fala em chegar nos Estados Unidos, né, de novo, muita gente romantiza, dizer, ah, eu vou para os Estados Unidos, vou ficar rico, vou ficar milionário, vou ter vida de dondoca, né, assim, vou ter vida de barão, e não é bem assim. Não é que você Não. não possa atingir isso, estamos aqui torcendo para que todo mundo realmente tenha uma vida muito bacana, mas não é bem assim. Você, principalmente como imigrante, dependendo de novo dos estados que você decida ir, né, da cidade que você decida ir, ainda existe preconceito, existe, né, assim, ainda existe uma questão de que eles realmente são muito patriotas, inclusive no sentido de eu vou dar esse emprego para um americano que é qualificado, ao invés de dar, apesar de que hoje nas grandes organizações a gente fala muito de diversidade e é interessantíssimo o conceito, assim. Mas financeiramente é uma coisa que vocês precisam realmente se preparar. E no sentido de conciliar família e trabalho, se vocês financeiramente estão ok para que um fique em casa e esse seja o desejo da pessoa que quer ficar em casa, show de bola. Se os dois querem ir trabalhar, também não tem problema nenhum, porque as pesquisas já mostram que quando a criança tem um pai ou dois pais trabalhando, o desenvolvimento, o desempenho acadêmico e financeiro, né? Porque esses são os dados que eles conseguiram agregar, não tem. Os dados não são significativos para você dizer um é melhor do que o outro. Então, não tem problema nenhum. O que é que a gente precisa levar em consideração? Nesse meio tempo de trabalho, com quem é que meu filho está? O que é que ele está fazendo? Com quem é que ele está interagindo, se ele está interagindo com outras crianças, se é um ambiente saudável, se é um ambiente que estimula realmente a cognição, o movimento, esse crescimento emocional e social. Se tudo isso está ok, se você check todas essas boxes aí, então tá tudo Dá certo. certo. Voltar para casa e ter momentos de qualidade com seus filhos um a um e momentos de qualidade com a família. Duas coisas que eu gosto de falar também. Só colocar aqui um ponto que o Amor Mortós, lá o escritório de imigração, vai estar participando da live com a gente, brevemente. Ele está colocando que não é só a educação acadêmica, mas também a parte de civilização das pessoas aqui, que é muito ensinado desde cedo para as crianças. Isso é bem colocado também. Outro ponto que a Juliana falou aí também é que o período escolar aqui se torna maior, né? Que eles, para mim, entra 8h30, sai 3h30, mas tem criança que pode entrar desde 7 e sair 6. É como se fosse um tempo maior que dá para trabalhar. E outro ponto que eu uso muito para mim, que eu digo, converso muito, não é quantidade, é qualidade. Se eu tenho um pouco momento hoje com a minha filha, digamos, aquele momento eu vou tornar com essa qualidade tão massa, que vai se tornar inesquecível, que vai valer mais que se eu passasse o dia todo molinho, Exatamente, porque venhamos sem e fazer uma convenhamos. brincadeira legal com ela, cansado. Então, para mim, é muito qualidade mais que quantidade. Exato. Valorize aquele tempo. Quando você chegar em casa, vai tendo seu filho, largue o celular, largue tudo, brinque, se pinte, faça coisas que ele nem imaginaria que você ia fazer como pai. Se transforme na criança junto com ele, que ele vai ficar É maravilhado. verdade. Quando a gente fala em qualidade, né, de tempo gasto, é realmente isso. Você colocar o telefone de lado, é você entrar no mundo da criança e você estar ali com eles. É uma presença genuína. É que você está presente fisicamente e emocionalmente. Você não está nem pensando na lista do supermercado ou no trabalho que você vai ter, na casa que você vai ter que fechar amanhã, o cliente que você vai ter que mandar um e-mail depois que ela for dormir. Não, é você desligar e você está presente. Se vocês quiserem dica, ó, sigam a Carol aí, que vez quando eu vejo cada marmota que ela tá fazendo, eu disse, meu Deus do céu. Bobeou a filha, ela e a filha dela toda pintada, toda colorida.
Mas é justamente isso, a importância desse tempo de qualidade. Eu prezo muito isso. Outra pessoa que estão perguntando aqui é a questão do bullying, que é muito forte nos Estados Unidos, né? Até estava conversando com a Carol mais cedo, que antigamente, quando a gente era mais novo, na época de colégio, existia muitas brincadeiras entre as turmas, que hoje é chamada de bullying, né? E com a mídia social, enfatizou muito que ficou muito forte isso. E aqui nos Estados Unidos é muito famoso a questão de bullying, né? Então, também como dar com isso? Às vezes, você, como psicólogo, vai falar melhor do que eu. Às vezes, mudança de comportamento dos filhos faz você entender, não levar só a considerar, ah, não, meu filho não está gostando por conta da língua, é, não, tentar entender o que é que está acontecendo. Mas eu vou deixar, você é mais especialista que eu para falar sobre isso. Gente, bullying, apesar da gente estar, a gente deu essa descontraída, né, e tá rindo aqui, bullying é um problema muito sério que a gente está vivendo hoje, hoje em dia. E muito do que se coloca realmente essa seriedade nesse tema é as proporções que o bullying vem tomando. É sempre uma realidade que o Vitor acabou de dizer. Bullying sempre existiu. E existe, se a gente for pensar, existe em todas as relações, né? Existem relações criança com criança, adulto com criança, adulto com adulto. Então é uma coisa que é enraizada quase que nas nossas interações sociais, mas que realmente vem levando uma proporção muito maior, porque hoje com as social medias, né, a gente, muito mais pessoas têm acesso a um conteúdo que pode denegrir, né, hoje com o celular, muita gente pode fazer bullying porque, ah, eu tenho uma imagem sua aqui que se você, né, eu posso abrir para a escola, muita gente... Tem casos de suicídio por conta disso, assim, coisas muito sérias. E, de novo, quando você leva em consideração essa imigração, né, é importante vocês pensarem que colégio vocês vão tá colocando os filhos, qual é o índice de diversidade da escola dessas crianças, né? Assim, essas crianças têm acesso com pessoas diferentes, porque uma questão do bullying está diretamente vinculado com a falta de empatia. E quando você tem, assim, um grupo muito, muito igual, é interessante que as pesquisas mostram que quando você tem um grupo muito, muito igual, o bullying está mais relacionado com posturas físicas de crianças que se postam, que têm uma postura física diferente, né? Assim, que andam um pouco mais agachado, olhando para baixo. Geralmente isso acontece com crianças mais tímidas e aí crianças mais sensíveis. Então, por isso que o problema fica tão grande, né? Porque já são, de próprio temperamento, crianças mais sensíveis. E aí só faz amplificar. Quanto e sempre a vão apresentar, desculpa, te atrapalhei, e sempre vão apresentar mudanças comportamentais em casa, né? Sempre, essas crianças. Sempre. E que às vezes no nosso dia a dia, realmente no nosso dia a dia corrido, para alguns pais pode ser muito difícil de detectar, né? Assim, porque realmente é aquela coisa do piloto automático, a gente está estressado, a gente está isso, não percebe que a criança não quis comer hoje. Normalmente começa com questões que a criança tem mais controle. O que está diretamente relacionado com comida, porque eles podem controlar o quanto que eles comem. Criança que está em sofrimento de mudo de transição, eles evitam comer, eles comem menos, porque é um resgate, né? Assim, é uma necessidade de controle. Outra coisa são os movimentos, os bowel movements, que a gente chama, né? Assim, quantas vezes por dia o seu filho está indo no banheiro, ele está constipado. Então, assim, constipado... Tudo isso vai dar sinais para vocês de que uma coisa está acontecendo. Gente, é quando seus filhos, de repente, não querem fazer o que eles gostavam de fazer. Então, quando seus filhos começam a dizer... quando seus filhos disserem, ai, não quero fazer, não quero jogar futebol. Aí acende uma luzinha e pesquisa, conversa com seus filhos, visitem a escola, conheçam os pais dos amiguinhos para que vocês também consigam construir essa rede de apoio. Mas é um assunto sério e a gente precisa ter um olhar realmente muito mais humanizado e entender o que é que nossos filhos estão passando, né? Isso é verdade. Outro ponto até que tu já falou aí, mas colocaram ali...
A alimentação dos Estados Unidos, como é que faz isso com as crianças? É tanto diferente. Aqui a gente tem muita coisa industrializada, fast food e correria do dia a dia. O papai quer um nuggets, a gente acaba que dá o nuggets e depois não era para ter comida esses nuggets. Então, algo também que a Muito. gente tem que estar bem atento quanto à alimentação desses pequenos, né? Sim. Também é outro ponto que é outro desafio aqui dos Estados Unidos também. Principalmente se você for ver na parte de sucos, né? Que é o Exato. limonade, tem limonade que é 0% juice, tem 0% Zero, suco. é A 70% limonada sem suco. açúcar. É. Então é Sim. outro ponto, uma Mas pergunta como bem também relevante. hoje em dia a gente também tem muitos produtos fáceis de cozinhar, né? Porque eu também entendo que algumas famílias realmente não têm tempo de sobra para estar cozinhando a comida como a gente, como aqui. De novo, volta para essa questão cultural. No Brasil, a gente tem acesso à ajuda muito mais fácil do que nos Estados Unidos, né? Então, assim, nos Estados Unidos a gente bota ali uma coisinha no fogão, no micro-ondas, na air fryer e tá pronto em 2 minutos. Hoje, graças a Deus, a gente tem opções mais saudáveis. Então, é sempre estar dando uma olhada e fazendo esse balanceamento, assim, né? Do quanto que meu filho tá comendo coisas boas, coisas ruins. Porque quando eles começam a provar do que é bom, gente, naturalmente eles vão querer evitar brócolis, Vou... A salada. gente aprende a Normal. comer isso depois de quando tá mais velho. A gente entende que tem que comer mesmo. Outra Exato. pergunta que estão passando aqui. Cadê, meu Deus? Espera aí que eu pulei aqui a pergunta. Perdi aqui. Vou ter que procurar de novo. Inclusive, em relação a essa Mudou aqui e questão da passou. comida, a minha filha agora no Brasil está tendo muita dificuldade em comer nosso temperinho brasileiro, porque é diferente. Então, o que ela tá mais comendo é arroz branco, né? Que é a mesma coisa. Mas Tá de lembrando do arroz resto, branco? arroz branco Achei. e vitamina. Achei que eu estava perguntando aqui. É, questão da língua. Como fazer que meu filho não perca o português? Porque muita gente diz que depois que vai crescendo, o inglês, depois que se aprende, ele é mais fácil de se falar do que o português. Então, por exemplo, até eu vejo muita Martina que contar, às vezes, num grupo de amigos brasileiros, as crianças estão brincando em inglês. E Sim. não falo português. O que eu mais tento fazer é manter pelo menos dentro de casa, eu mantenho um português. Em vez ela fala, papai, pega minha garrafinha d'água e mistura minha garrafinha de water. Eu disse, ah, garrafa de água. Sempre, mesmo que ela fale algumas palavras em inglês, eu jogo para o português para ela entender. Então, tem pai que diz, ah, não, acho tão lindo inglês, eu vou falando inglês. Aí perde. Realmente Sim. perde porque. É um músculozinho que nem o nosso tríceps, assim. Se a gente não exercitar, a gente esquece. Até mesmo a gente faz piada com o brasileiro que está muito tempo nos Estados Unidos e esquece algumas palavras, né? Diz, ai, vira que tá besta, agora esqueceu as palavras. Mas realmente é uma coisa que, se você começa a falar inglês, você só entende quem está nos Estados Unidos há muito tempo, assim. Tem palavras que realmente você, como se comunica muito mais em inglês, você vai realmente esquecer um pouquinho das palavras em português. Não é que você ficou besta, é porque é natural, seu cérebro está Acontece, né? exercitando. Exato. E com crianças, tem um fato super interessante que a gente muitas vezes não leva em consideração, que quando os pais falam uma língua em casa e a criança, no seu ambiente escolar, com seus amiguinhos, falam outra, elas exercitarem essa outra, né? Elas escolherem essa outra como língua para se comunicar com os amigos ou com outras pessoas, também é uma forma deles estarem mostrando para vocês a individualidade deles. Ok, papai, eu entendo o que você está falando, né? Mas eu, Martina, estou falando inglês e esse, né? Assim, é uma forma de mostrar individualidade, que a personalidadezinha está realmente se desenvolvendo, que eles estão tendo escolhas agora, mas realmente, livrinhos em português, filminhos em português, comunicação em português, música e contato com a É o família, né? contrário. Liga. Quando vocês estiverem se preparando para vir para cá, bota os filmes tudo em inglês. E quando vocês estiverem aqui, bota os filmes tudo em português. Mas é Isso. Isso. engraçado, eu tenho um conhecido que mora aqui que já tem uma filha adolescente. E ele diz, Vitor, quando ela volta da escola. Por isso que eu digo que é importante vocês aprenderem inglês também. Quando eu volto da escola com ela, que eu venho falando em português com ela, eu vejo que vem bem menos informação.
E nos dias que a gente vem falando inglês, é como se abrisse a porteira e ela solta tudo e conta como faz a experiência. Ela se sente muito mais à vontade, embora ela fosse brasileira e aprendeu inglês aqui. Outra pergunta que estão Sim. Sim. mandando aqui é como lidar com o sentimento da saudade das crianças que tem dos parentes distantes? Vovó, como é que qual a solução para isso? Como é que, de forma psicológica aí, como é que a gente poderia fazer psicologia com isso para as crianças? Não tem solução, né, gente? Não tem solução para isso. É realmente a gente poder acalentar no que for possível, né? Assim, sempre validar o sentimento dos nossos filhos e, assim, sim, empatizar com isso, dizer, poxa, filho, você tá com saudade da vovó, né? Eu entendo. É muito chato mesmo a gente estar longe deles. E, assim, realmente conectar com essa tristeza. E dá possibilidades de interação. Vamos ligar para a vovó agora? Ou então vamos fazer um bolo e aí a gente liga para a vovó e a gente come o bolo juntos. Então, assim, usar mesmo dessa criatividade e do lado mais afetivo para ter esses tipos de conexão. Mas é uma coisa que todo imigrante, a maioria dos imigrantes que realmente tem família, é uma coisa que a gente quase que aprende a viver com a saudade, né? Assim, a gente tem saudades diárias e é uma coisa que é presente nessa nossa realidade. Mas hoje, como a gente mesmo falou no começo da nossa live, tem a possibilidade de você ligar, de você fazer um WhatsApp, de você fazer um FaceTime, de mandar fotos no momento em que está acontecendo ali. Então, tem essa proximidade. E sempre acalentar, né? Assim, sempre receber esse sentimento, não evitar que os nossos filhos fiquem tristes, né? Porque isso só vai mandar mensagem para eles de que essa tristeza não é válida, né? Então, assim, Isso. realmente receber essa tristeza e ajudar no que for possível. Assim, às vezes eles gostam de um bonequinho, um bichinho de estimação, ou algo que esse avô deu e trazer para o quarto e dormir junto com esse animalzinho, enfim. Usar mesmo dessa Ajuda. criatividade para ajudar nesses momentos. É, o que eu tento muito fazer isso. Quando eu tô com saudade, eu digo, vamos ligar pra vovó, faz o FaceTime, vovó, vovô, titia, todo mundo conversa, brinca. E eu vou dizer para ela, vai guardar, vai enchendo o coraçãozinho de saudade, que quando a gente encontrar, tu papoca ela de beijo, abraço e bota essa saudade para fora. É assim mesmo. Exato. Ela Porque vai isso é outra coisa que aprendendo. a gente precisa entender, né? Crianças pequenas, elas não conseguem ter esse pensamento mais abstrato de, ah, eu vou esperar até a vovó chegar para dar um abraço. Crianças pequenas vão olhar para a vovó no FaceTime, elas vão querer abraçar, elas vão querer beijar a câmera, né? E abraço em beijo, né? Exato. E abraçam e beijam o celular e pode beijar, fica à vontade, né? Vai, leva o celular para o quarto. Outra pergunta que estão falando aqui, que diz, por exemplo, no Brasil, na escola, ela começa vai passando de classe em classe a mesma turma, eles vão crescendo juntos a turma. E aqui nos Estados Unidos, eu não sei se aí também ou se é uma característica da Flórida, mas cada vez que muda um ano, a turma pode ser que mude completamente, são novos amigos, tudo. Aí ele está perguntando se isso seria é melhor ou pior na visão psicológica. Para É, criança, se é melhor um grupo isso vai formado ou depender se essa muito. criação de amizade é bom também. Isso vai depender muito da escola que vocês escolherem, né? Da metodologia escolar também que vocês decidirem, mas realmente, em geral, aqui se entra mais alunos, saem, porque as pessoas dos Estados Unidos migram muito, né? Dentro do país, eles saem de uma cidade, vão para outra, é bem comum mesmo mudar. E é claro que as crianças vão sentir saudade dos amigos. Mas, de novo, assim, crianças se adaptam com uma certa facilidade. Então, é vocês pensarem, quanto mais mudanças externas está acontecendo na vida dos seus filhos, mais vocês podem voltar para uma segurança interna, assim, de ter rotina, de dar todo dia aquela coisinha, porque crianças precisam da rotina para criar um senso de segurança interno. Então, é entrar em contato com um amiguinho que foi, né? Assim, mas não vai traumatizar e não vai fazer muitos estragos nos seus filhos, psicologicamente falando, se em casa eles têm realmente o suporte, eles são acolhidos da maneira que eles precisam. É É também bom que é aumenta a faz rede de parte. network, né? Exato, faz parte do desenvolvimento social, né? É, não é muito. Hoje, uma das coisas mais importantes que eu acho na vida é a questão do network, é o número de amizades que as pessoas fazem. Então,
As perguntas que eu Vitor queria mesmo saber. sempre foi um rapaz de muitos amigos. Muitos amigos, fazer muitos amigos. Muitos. Roda, cada semana conhecia novos, fazer. Mas esse que é o legal da vida, né? Hoje em dia, por exemplo, tem muitos amigos meus conhecidos no Brasil que hoje moram aqui. Meu Deus, tu tá morando aqui também. Como tem diversos amigos em várias áreas. E a gente vai se ajudando, e eu acho muito legal. O que eu mais converso com a Martina, né, que já está na fase de amigos, a Chloe ainda é nada, faça amigos, faça amigos. O importante é você, quanto mais amigos você fazer. Ah, não queria ir para a escola. Vá para a escola é lugar de você fazer seus amigos, aprender. Bota para o balé, bota para o tênis. Quanto mais, na minha visão, quanto mais amigos e network criar, é melhor. Ah, Mas as aí, só perguntas. um ponto aqui da Pode psicóloga dizer. e educadora parental. A concepção que a gente tem de melhor, às vezes, não é melhor para os nossos filhos. Só um parênteses. O Verdade. Vitor, você tem uma personalidade e um temperamento talvez diferente da sua filha, né? Assim, que talvez Isso. tenha um temperamento e uma personalidade diferente e que não seja realmente uma pessoa de muitos amigos, né? Que seja uma pessoa que prefira ter ali poucos. Então, é importante sempre a gente conseguir nos diferenciar, né? Assim, e respeitar a individualidade dos nossos filhos. Às vezes, o que a gente acredita que seja melhor, talvez não seja o melhor para aquela criança, né? Isso é verdade, isso é muito importante que a Carol está falando. A minha vai porque ela é quase, quase um mini Vitor. É a cópia, é meu chaveirinho. Para quem É não teve a mesmo. oportunidade de ver, até às vezes comigo mostra a casa para o cliente, eu vender a casa, ela mesmo diz: papai, eu vou que eu sou realtor, né? E vende, viu? E vende, mostra a casa e vende. Vende. Vai já querer que eu divida a comissão com ela. Tá lascado. Ó, as perguntas que eu tinha recebido aqui já acabaram. A gente está quase chegando no finalzinho da live. Normalmente a gente faz 40 a 50 minutos. Eu vou abrir para vocês. Se alguém tiverem perguntas, podem mandar aqui nesse botãozinho do questionário. E a gente vai responder e depois a gente encerra. De qualquer forma, enquanto vocês vão fazer a pergunta aí, agradeço a presença da Carol, aceitar o nosso convite, vir falar aqui conosco sobre esse tema que eu acho tão importante, é pouco abordado. Até nem nos cursos que o povo vê falando de como viver nos Estados Unidos, a gente vê falando sobre isso, e é algo que é bem importante. E outra coisa que falaram muito aí, como é que a gente sabe? Gente, sobre informações dos Estados Unidos, você vai ver muito curso, muita gente falando muita coisa, mas busque informações certas de lugares mais fidedignos, de especialistas naquela região. Não vai nessa parte de curso para ir, curso para saber a viver nos Estados Unidos. Eu estou trazendo aqui quarta-feira todo o conteúdo que tem muitos cursos de forma gratuita para vocês inteirar. Eu estou querendo quanto mais conteúdo para trazer para vocês, principalmente que eu estou buscando especialista das áreas para estar vindo falar sobre isso. Então, sempre busque a informação mesmo na fonte, tente entender mais sobre Estados Unidos, se preparem, se planejem, que vocês vão ser muito felizes. Quanto mais vocês se planejarem, vai ser melhor. É E, verdade. Carol, muito obrigado por ter vindo aí, pelo seu tempo muito de Brasil obrigada. Aí, que deve estar querendo estar com a turma. A família está toda na live que eu estou vendo, a Thaís ali, ó. Família Fialho, é só dizer que eles chegam juntos. Então é isso, pessoal. Gente, muito obrigada. Obrigada, Vitor, pela oportunidade. E realmente, quem tiver mais interesse, quem precisar de mais de uma ajuda mais específica, né, para ajudar os filhos e o casal e a mulher, o homem individualmente, falem com a gente ajuda no que for possível. A comunidade brasileira de imigrantes nos Estados Unidos, a gente sente na pele, né, todas essas coisas, então a gente consegue ter uma empatia muito maior e estamos aqui para ajudar vocês no que for preciso. Contem com a nossa ajuda e se planejem direitinho, pensem direitinho, venham com calma, tenham os pés no chão, assim, acreditem que é um país que oferece muitas possibilidades boas, né? Oferece possibilidades excepcionais, assim, aonde quer que você esteja, você pode ser feliz, digamos assim, mas os Estados Unidos realmente é um país muito bacana. Mas precisa de preparação, precisa de um pezinho no chão para não dar uma pirada. E estamos aqui à disposição. Obrigada, Vitor, pelo convite. De nada. Muito obrigado você, ó. Mas até fez uma pergunta que a gente falou no comecinho da live. Olá, devemos falar de mudança com criança de 5 anos? Sim.
Sim. Devemos falar de mudanças com os nossos nenéns. Nasceu, a Chloe acabou de nascer. Você fala, Chloe, papai tá te levando agora na casa da vovó. Vou lhe colocar no carrinho. A gente vai agora sair da nossa casinha para a casa da vovó. A gente fala sobre mudança, a gente comunica desde que nasce, tá, gente? Isso é uma educação respeitosa, isso é uma educação consciente. Os nossos filhos, eles precisam disso, eles precisam ouvir de quem mais os ama e mais tem interesse em mantê-los seguro e saudável no mundo. É isso. Pessoal, então, muito obrigado pela presença aí na live de hoje. Deixa eu ver aqui. A próxima live, ó, vou falar para vocês aqui. Tem até algumas perguntas sobre isso que mandaram aqui, mas eu nem abri a pergunta porque não era o tema de hoje. Mas vai ser justamente falando sobre financiamento, linhas de financiamento, como você pode comprar casa financiada, tanto estrangeiro, gente que já mora aqui, que tem Tax ID, também pode comprar casa financiada. Então vai ser bem legal, vai ser tudo sobre financiamento, como comprar casa nos Estados Unidos, a próxima live. Vamos ter também, que até participou hoje aí na live, o pessoal da Mortais Law, falando tudo sobre imigração. Muita pergunta sobre imigração aqui no inbox também, então participem da live, sigam o nosso Instagram. Vocês querem saber sobre criação de filhos, brincadeiras, tudo, sigam a Carol aí que vocês vão adorar. Excelente mãe, excelente menina essa garota. Somos todos excelentes, estamos fazendo o nosso melhor. E muito obrigado pela presença de todos. Quem chegou agora ou chegou no finalzinho, não se preocupa, eu vou deixar salvo no IGTV também, certo? Um beijo, Obrigada, Carol. gente. Boa Obrigado. noite. E até mais. Até mais. Tchau, pessoal.